havia impedimento. Mas mesmo assim, o Náutico não jogou bem hoje, reconheço. Peço desculpas à torcida. Infelizmente hoje nada deu certo. Né? Mas vamos para o Rio de Janeiro, tudo pode acontecer. O Náutico não vai dizer mais, jamais. Então analisei. Convoca a torcida, que chegue junto. Eu sei que está todo mundo agora, vai para casa, triste, chateado, porque todo mundo estava contando pelo menos com uma vitória mínima de 1-0 para chegar no Rio de Janeiro e segurar um placar. Mas domingo temos um jogo com o Sport, certo? Vamos atrás de uma vitória e estamos fortes para as finais do Pernambucano. Não estou desanimado, não. A vida é feita de derrotas e de vitórias. Infelizmente hoje não foi o dia tal. E estamos atentos a tudo, lutando. O técnico, falei agora com o jogador muito chateado, lógico, certo? Nós queríamos ganhar, era importante. Certo? E também se falava muito de que o Náutico tinha o melhor plantel, que o Náutico é isso, que o Náutico é aquilo. E futebol, a cada dia eu me convenço que futebol se ganha nem em campo. Certo? Se ganha em campo e nós estamos lutando. São 180 minutos. Passaram 90 minutos, por tudo pode acontecer no Rio de Janeiro. E vamos em frente. A confiança continua no Rio de Janeiro e a gente pergunta novamente o planejamento. Na sua opinião, você como diretor de futebol aqui do Náutico, você, se fosse o treinador, escolheria o quê? Planejar apenas para o Pernambucano ou ainda há a fé, a esperança na Copa do Brasil? A partida terminou faz meia hora, então eu vou falar aqui em planejamento. Certo? Que é que a gente vai? Eu sei que o Náutico sempre entra para ganhar. Nós temos um jogo dia 27, se não me engano, a volta, vamos pensar o que é que vai se fazer, certo? Mas sempre entrando para ganhar. Não tem isso, não. Eu confio muito no meu plantel. Essa questão de arbitragem para a partida semifinal do Campeonato Pernambucano já está totalmente resolvido? O Náutico aceita juiz de fora, só aceita juiz de casa? Como é que ficou tudo isso, Toninho? Olha, esse aqui que tratou mais disso foi o presidente Pereira. Eu não participei disso e eu não posso nem opinar, porque eu não sei os detalhes. Eu sei que é um juiz de fora e um de casa, né? Nos jogos do Santa Cruz, eu não conversei ainda com o Pereira. Mas você particularmente aceitaria o juiz de fora ou... Para mim é fácil, é uma vitória, mas cada dia eu me convenço que o futebol se ganha em campo. Está chegando já aqui na sala, a entrevista já está falando. O futebol se ganha em campo, então se tiver de juiz, eu não tenho o menor problema com o juiz de casa, também não tenho nenhum problema com o juiz de fora. Eu quero ver meu time jogando bola. Porque quando o time joga a bola, feito o Vasco jogou hoje, não é com juiz, sem juiz. Agora, eu, pela informação que eu tenho, é que hoje esses dois gols do Vasco foram irregulares. Tinha um impedimento. Mas mesmo assim, eu tenho a humildade de reconhecer que o Náutico não jogou bem. Hoje não foi o dia. O Náutico vai jogar 100 vezes e hoje vai ser a pior partida do Náutico. Jogou parecidamente. Nada deu certo. Pronto, obrigada, Toninho.